Paz do Senhor Jesus, estamos iniciando mais uma aula de profecia e de escatologia bíblica no seu lar. E eu quero mais uma vez agradecer por sua audiência, a você que é aluno deste curso de profecia bíblica, a você que acompanha a nossa programação pela TV ou pela internet. O sincero desejo do nosso coração é que não só os instantes finais, mas toda a programação da Rede Brasil esteja sendo uma bênção para a sua vida. Nós temos um tríplice objetivo aqui no programa. Se você já é cristão, se você já é evangélico, o nosso desejo é que você possa crescer espiritualmente, que você seja edificado, que você conheça melhor, com mais profundidade, o conteúdo profético das Sagradas Escrituras. Se você não é cristão ainda, se você não é evangélico, o nosso desejo é que você possa receber Jesus como seu Salvador pessoal. Agora, se você, por alguma razão, já foi evangélico, se afastou, esfriou na fé, o nosso desejo é que você possa voltar à casa do Pai. Que Deus te abençoe, que as bênçãos de Deus continuem sendo derramadas sobre a sua vida, sobre a sua família. Seja bem-vindo aos instantes finais. Se você está acompanhando diariamente o nosso programa, você sabe que nós estamos estudando sobre a atualidade da mensagem dos profetas menores, esses grandes homens de Deus que falaram e escreveram há milênios atrás, né? Muitos deles é, profetizaram por volta do ano 800 antes de Cristo, 500 antes de Cristo, 400 antes de Cristo, né? Mas que coisa interessante, lendo essas profecias, lendo essas mensagens, nós vamos perceber isso. Claro, havia uma mensagem para os seus contemporâneos, claro. Muitos deles falaram para o povo de Israel, o Reino do Norte, o Reino do Sul, para os Edomitas, para os Ninivitas, é assim, mas estudando esses livros, nós vamos perceber o quanto a Bíblia é um livro atual, o quanto ela é um livro contemporâneo. Muitas dessas mensagens também se aplicam aos nossos dias. E você sabe disso, nós não estamos estudando versículo por versículo, nós estamos extraindo textos específicos, porque o nosso objetivo é mostrar que essa mensagem ela é atual, ela é contemporânea. No programa anterior, nós demos início ao estudo da profecia de Ageu e estudamos sobre o seguinte tema: Ageu exorta o povo a reconstruir o templo. Nós vimos nessa aula que Ageu ele é um daqueles profetas que nós vamos chamar de bem sucedidos. Por quê? Porque o povo ouviu a mensagem de Ageu. Nós percebemos que Ageu ele é contemporâneo de Esdras e nós vimos no programa anterior que o povo havia retornado lá de Babilônia. É, Ciro, o rei da Pérsia, havia ordenado que o povo judeu voltasse para Jerusalém. E reconstruísse o templo. E nos dias de Zorobabel, o povo começou a construir o templo, mas povos inimigos que estavam habitando na região de Jerusalém e Samaria denunciaram ao rei Artaxerxes é, essa construção. A obra foi embargada e houve uma acômodo. O povo começou a se acomodar, cada um construía suas casas e Deus levanta o profeta Ageu. Ele profetiza, chama o povo para voltar à construção do templo. Nós vimos também ontem, eu expliquei sobre isso a importância é, da casa, do templo, né, para Deus. O templo não é projeto humano, é projeto divino. E nós vimos que Deus até diz por é que eles estavam plantando muito e colhendo pouco, porque é que eles estavam bebendo água, mas não saciava a sede, comia, mas não saciava a sua fome, é, se vestia, mas ainda permanecia com frio? Deus deteve a chuva, Deus deteve o orvalho, por quê? Porque o povo não estava é, priorizando o templo. E aí, através da mensagem de Ageu, o povo se animou, voltou a construir o templo, e o templo ficou erguido, não é, por volta do ano 520 antes de Cristo. Hoje nós vamos dar continuidade à mensagem de Ageu e vamos estudar sobre o seguinte tema: a glória do novo templo, que é um tema bem conhecido, não é? Você já deve ter lido, ouvido mensagens, pregações e melodias belíssimas melodias que dizem que a glória da segunda casa será maior do que a primeira, ou seria maior do que a primeira. Que é uma das principais profecias de Ageu, que está no capítulo 2, versículo de número 9. E hoje nós vamos entender, não é? Já que em termos de suntuosidade, em termos de beleza, o templo de Zorobabel, ele era infinitamente inferior ao templo de Salomão. Mas por que é que Deus disse que a glória da segunda casa seria maior... Do que a da primeira, nós vamos estudar sobre isso hoje. Passe a tela, vamos para a introdução da nossa aula. Nós dizemos assim: Agel foi um dos profetas mais bem-sucedidos em termos de resultados imediatos. E por quê? Suas palavras foram ouvidas, o povo reanimado e o templo de Jerusalém foi reconstruído, mesmo diante de grandes dificuldades e oposições. Mas não apenas isto. Ele profetizou que a glória desta última casa será maior do que a da primeira. Capítulo 2, versículo 9. E como a glória deste templo foi inferior ao templo de Salomão, em termos de tamanho, de suntuosidade, cremos que esta glória não estava baseada em termos de prata e ouro, mas pela presença do Senhor Jesus nele. Então é sobre isso que nós vamos falar hoje sobre a glória do novo templo. Vamos agora para o capítulo de número 2. Do livro do profeta Ageu, diz assim: no segundo ano do reinado de Dario, no sétimo mês, no vigésimo primeiro dia do mês, a palavra do Senhor veio por meio do profeta Ageu, dizendo, ou seja, mais uma vez, Deus se utiliza de Ageu. Nós já dissemos aqui que quando nós lemos a, a, a mensagem, nós lemos a Bíblia Sagrada e, com exclusividade, os livros denominados de livros proféticos. Nós devemos entender que eles não falaram de si mesmo, mas eles foram o quê? arautos, porta-vozes de Deus, foram mensageiros, né? Inclusive, a epístola aos Hebreus começa assim, capítulo 1, versículo 1, né? Assim, Havendo Deus antigamente falado muitas vezes e de muitas maneiras aos pais pelos profetas, a nós falou nesses últimos dias pelo filho. Então nós devemos entender claramente que as profecias, os livros proféticos, não trazem apenas as palavras de Isaías, ou Jeremias, ou Ezequiel, Daniel, Osé, Joel, Amós, não, mas são palavras de Deus através desses profetas. Os profetas eram, na verdade, um mensageiro, um porta-voz de Deus, um arauto, que receberam a mensagem de Deus para transmitir ao povo. Muitas vezes foram desprezados, rejeitados, criticados, como o caso do profeta Jeremias, né? mas em algumas vezes, como no caso do profeta Jonas e do profeta Geu, a sua mensagem foi ouvida, o povo deu crédito e o povo obedeceu, né? seguindo a orientação de Deus através do profeta. E o que foi que Deus disse através do profeta Ageu, versículo de número 2: diz assim: Fale agora a Zorobabel, filho de Salatiel, governador de Judá, e a Josué, filho de Josadá, que o sumo sacerdote, e ao remanescente do povo, dizendo: Observe que a mensagem é direcionada mais uma vez à liderança política, Salatiel, governador de Judá, Josué, Filho de Josadá, que o sumo sacerdote é o remanescente do povo. Essa mensagem de Ageu era uma mensagem para trazer ânimo ao povo, para despertar o povo, para que eles voltassem a construir o templo. O que é que Deus diz através de Ageu? Versículo de número 3: diz assim: Quem de vocês que tenha sobrevivido contemplou este templo na sua primeira glória? Deus está trazendo a memória do povo, a lembrança do templo suntuoso que foi o templo de Salomão. Precisamos entender isso, porque quando o templo de Salomão foi erguido por volta de 900, 950 a.C., de Cristo, mais ou menos, né, Nós vamos perceber que era um período de riqueza, de prosperidade. Você sabe disso que o reinado de Salomão ele foi caracterizado por paz. Salomão não foi um rei que se envolveu em muitas guerras como Davi, por exemplo. Salomão teve um reinado de paz, mas um reinado de muita riqueza, de muita suntuosidade. Salomão foi sem dúvida um grande administrador. Fez aliança. Com outras nações, e assim o templo foi erguido com toda aquela glória, com toda aquela suntuosidade, porque havia materiais, havia artífices, né? havia os trabalhadores, havia assim muito serviço, muita gente e muita mão de obra, muitos materiais, muita riqueza para a construção daquele primeiro templo. Nós já dissemos que este templo de Salomão ficou erguido mais ou menos por três séculos, porque no ano 600 a.C., é, Nabucodonosor invadiu Jerusalém, destruiu a cidade, incendiou o templo, e agora este templo, que é conhecido como Templo de Zorobabel, ele estava sendo erguido em meio a muitas dificuldades. Os utensílios eram os mesmos, né? os utensílios que foram levados é, para a Babilônia, e foram trazidos por Esdras e por Zorobabel os utensílios eram os mesmos, né? O candelabro, a pia de bronze o altar dos holocaustos, assim, o altar de incenso, a arca da aliança, a mesa com os pães, os utensílios eram os mesmos, mas o templo agora era um período de muita dificuldade, de pobreza, de escassez. Não havia tantos trabalhadores, não haviam tantos profissionais, não havia tanta prata, tanta, tanto ouro, não havia tanta é, é, glória no sentido humano, eu me refiro, né? Tanta suntuosidade. E muitos desses judeus não chegaram a ver o templo de Salomão, mas ouviram falar. Ou talvez alguém que foi levado ainda quando criança... Para a Babilônia, talvez tenham visto o templo e retornaram agora, ao ver esse templo de Zorobabel, esta segunda casa, começou a fazer comparações, porque isso é uma característica nossa. Nós fazemos muitas comparações. Nós queremos comparar o antes e o agora, ou antes e o depois. E é como se eles, ao verem aquelas. Aquelas pedras, que eu não vou chamar de parede, mas aquelas pedras sendo erguidas, e começaram a pensar, a lembrar no que falaram, ou talvez até que alguém viu. Olha, eu era criança, eu me recordo como era o templo de Salomão, esse aqui é infinitamente menor, esse é infinitamente inferior, e Deus conhece o coração, Deus conhecia o coração do povo, então Deus se utiliza de Ageu para trazer a memória, a lembrança do povo. Quem de vocês que tem sobrevivido contemplou este templo na sua primeira glória? E como vocês vê agora, por acaso não é como nada aos olhos de vocês? Deus está dizendo: Eu conheço o coração de vocês. E eu sei que vocês estão desprezando este templo porque é pequeno, porque não tem a mesma beleza, a mesma suntuosidade. E eu posso fazer uma aplicação de uma realidade que nós vivemos hoje. Porque a palavra de Deus ela é atual. Eu vou falar da no, das nossas congregações, não é assim? Então, tem pessoas que estão congregando em templos bonitos, suntuosos, com ar condicionado com excelente sistema de som, com bancos até acolchoados, mas também tem congregações mais sim, mais simples, assim que talvez não tenha ainda sido climatizada, assim que talvez não tenha a mesma beleza, que não tenha a mesma estrutura, mas eu posso dizer aqui sem medo de errar que o melhor, o mais importante para nós, não é se o templo é climatizado ou não, se ele é grande ou pequeno, se ele é mais belo ou menos belo, não é isso. O mais importante é que Deus esteja presente. O mais importante é que nós estejamos cultuando e sentindo a presença de Deus, a presença do Espírito Santo. Então Deus estava percebendo que o povo estava trabalhando com comparações e Deus se utiliza de Ageu. Para dizer assim, olha, você que tem sobrevivido, ou quem sabe até que ouviu falar, vocês estão olhando para este templo aí como nada. Por quê? Porque ele era insignificante comparado ao templo de Salomão. E Deus vai lá na origem do problema. O, o problema é que vocês estão olhando esse templo como nada, como uma coisa pequena, como uma coisa insignificante. Deus vai continuar dizendo através de Ageu. Mas agora o Senhor diz: Seja forte Zorobabel. Seja forte Josué, filho de Josadaque, o sumo sacerdote. E vocês, todo o povo da terra, sejam fortes, diz o Senhor. E trabalhem, porque eu estou com vocês, diz o Senhor dos exércitos. Não olhem, não olhem para a beleza ou para a estrutura, mas olhem para o fato de Deus estar com vocês, é isso que Deus quer de nós. Porque se ficar, se ficar olhando para o templo, porque não tem o mesmo tamanho, não tem a mesma beleza, não tem a mesma suntuosidade, aí você vai trabalhar triste, aí você vai trabalhar de cabisbaixo, aí você vai trabalhar de má vontade. Mas Deus está dizendo assim: sejam fortes, se animem, trabalhem. Eu estou com vocês e eu quero me dirigir a vocês, que talvez esteja congregando numa congregação pequena, que talvez não tenha ar-condicionado, que talvez o banco não seja acolchoado, que talvez não tenha muito luxo, talvez não tenha muita beleza, talvez seja numa rua esburacada, talvez seja uma congregação pequena, mas o mais importante, sabe o que é? É que Deus está conosco, porque Ele, Ele é onisciente, Ele é onipresente, quando nós estamos reunidos, quer seja num grande templo suntuoso, ou numa congregação pequena, lá no bairro, na periferia, o mais importante é que Deus está conosco. O Jesus que opera lá opera aqui. O Deus que opera lá é o Deus que opera aqui, não é assim? É claro, eu não quero ser hipócrita. Que se todos nós pudéssemos cultuar e adorar a Deus em tempos bonitos, suntuosos, com, com ar-condicionado, com bancos acolchoados, glória a Deus por isso, né? Vamos ser sinceros, mas por alguma dificuldade, não é assim? vamos pensar nos nossos irmãos que estão lá na África, vamos pensar nos nossos irmãos que estão lá em Moçambique, que às vezes estão é, cultuando até debaixo de uma árvore, até sentado no tronco de, um, de uma árvore, mas estão ali sentindo a glória de Deus, estão ali sentindo a presença de Deus, e o mais importante não é que o templo seja bonito, o mais importante não é que o templo seja climatizado. O mais importante não é que o templo seja acolchoado. O mais importante é que Deus esteja conosco, que nós possamos sentir a presença de Deus, saber que quando nós nos reunimos Ele se manifesta, Ele se faz presente. Não é assim? Então, a pregação, a ensino, a louvor, a adoração, tem curas, tem milagres. Isso é o mais importante. Aí Deus conhece assim, seja forte, Zorobabel. Seja forte, Josué, e vós, o povo, seja forte, porque eu estou com vocês. Está vendo essa obra simples que vocês estão fazendo, comparada ao templo de Salomão? Eu estou com vocês. Então o mais importante é Deus estar conosco. Isso é o mais importante para nós. Aí Deus continua dizendo, através do profeta Gil, Segundo a aliança que fiz com vocês, quando saíram do Egito, o meu espírito habita no meio de vocês, não tenham medo. Como quem diz assim: vai surgir as oposições, vai surgir, vão surgir os obstáculos, vão surgir os inimigos, mas o meu espírito habita com vocês. E você sabe disso, não é? Que nós que fazemos a obra, muitas vezes nos vem o desânimo. Você sabe disso. Se você que é obreiro, você sabe disso. Que às vezes o desânimo vem ao nosso coração. A vontade de parar, de desistir. Não é assim? Eu vou usar uma expressão bem nordestina, que o, que o nordestino entende o que eu estou dizendo. Tem vontade que você ter. Tem hora que você tem vontade de chutar o balde. Você, você sabe o que significa essa expressão, né? Pronto. É, é assim mesmo. Porque, às vezes, nós somos dominados pelo desânimo, pelo medo, pelo pavor. E assim? Trabalhando com comparações. Com Eu vou dar um exemplo. Eu vou ser bem direto agora. Eu vou ser bem direto. Às vezes, o, o obreiro está trabalhando numa grande cidade, numa grande igreja. E tem tantas congregações, tem tantos membros, mas às vezes surge uma necessidade e o pastor da igreja direcionado por Deus diz assim: você vai sair daqui para cá? Aí ele começa a fazer comparação. Lá tem tantas congregações, aqui só tem tantas. <laughs> Lá tem tantos membros, aqui só tem tantos. Lá rendia x, aqui só rende y. E começa a fazer comparação. Aí Deus diz assim: o meu Espírito está com você. Aí Deus está dizendo assim: não pare, não desanime. Não deixe que o desânimo possa invadir seu coração. Trabalhe com o mesmo empenho, mesmo mesma dedicação, com a mesma alegria, porque o nosso galardão não será pelo número de membros que você está pastoreando. Não, seu galardão será pelo seu esforço, será pela sua dedicação. E assim, eu falo isso com muito respeito. Mas eu sei que essa palavra ela tem um endereço certo. Quer ver? Se você ler capítulo 8 de Atos. Que, que texto interessante. Filipe estava em Samaria. E Lucas disse que as multidões, unanimemente, prestavam atenção ao que Filipe dizia, porque ouviam e viam os sinais. E muitos paralíticos e coxos eram curados. Muitos. É, Endemoniados eram libertos e havia grande alegria naquela cidade. Não é assim, Filipe lá em Samaria, as multidões ouvindo a mensagem do Evangelho. Aí, de repente, o anjo do Senhor diz assim: Desponte, levanta-te, desce agora para a cidade, para a estrada que desce de Jerusalém para Gaza, que está deserta. E o que é que Filipe faz? Vai fazer comparação? Filipe vai dizer assim, não, mas aqui Samaria tem tantas mil pessoas ouvindo a mensagem, lá está deserta. O que foi que ele fez? Obedeceu. Deixou Samaria e seguiu a orientação divina. E eu imagino, né? Quando nós chegarmos lá, nós vamos conversar com Filipe e ele vai explicar melhor para nós. Imagina o que Filipe ficou dizendo: o que é que eu vim fazer aqui? Deus mandou para quem essa estrada deserta, não, aqui não tem casa. Aqui não tem conjuntos residenciais. O que, é que eu vim fazer aqui? Será que foi Deus mesmo que falou comigo? De repente veio uma carruagem. Aí o Espírito disse assim: chega-te, ajuda-te a esse carro. Aí ele começou a caminhar não é? mais veloz, e ouviu que tinha uma autoridade ali um eunuco, mordomo modo rainha dos etíopes, que estava lendo o profeta Isaías aí você já sei qual é a minha missão, aí perguntou ao Eunuco, entendes tu que leis? Talvez o Eunuco nem tenha percebido ele se aproximando da carruagem, entendes tu que leis? Aí o Eunuco disse assim, como eu poderei entender se alguém me não explicar? Chega-te! Aí ele subiu a carruagem e explicou aquela profecia, uma profecia messiânica, mas ele explicou tão bem, que quando eles passaram lá, não sei se num, num de no rio, num ribeiro, não sei o certo, aí o Eunuco disse assim, eis aqui a água, o que é que impede que eu seja batizado? Aí Filipe disse assim, Ali, se você crer, eu creio. E assim, Filipe foi e batizou o Eunuco. O que é que eu aprendo aí? Primeiro, o valor de uma alma. Deus tirou um profeta, um mensageiro, um pregador, um evangelista, de uma grande metrópole, para pregar para um homem. Eu vejo o amor de Deus por uma alma. Claro que esse eunuco foi um missionário lá para o seu povo, para a África, ninguém tem dúvida disso. Mas eu vejo também a disponibilidade de Filipe, que não trabalhou com comparações, que não começou a dizer assim: aqui tem tantas mil pessoas me ouvindo, ali não tem ninguém, ou ali só tem um homem. É isso que Deus quer de nós, que nós trabalhemos com a mesma alegria. O maior pregador, o maior ensinador, o maior profeta que pisou nessa terra. Que às vezes falava para multidões, 4 mil homens fora mulheres e crianças, 4 mil homens fora mulheres e crianças, uma multidão talvez aí de 20 mil pessoas. Teve a ocasião que ele deu um grande discurso para uma única mulher. Às vezes ele deu discurso para uma única pessoa. Porque uma alma para Deus tem um valor muito grande. Então, às vezes, Deus traz alguém de um lugar, coloca no outro, não é assim? Às vezes Deus e o pastor sentem essa necessidade, saem daqui, vai para ali. E o que é que Deus quer de nós? Não faça a comparação, não. Não faça a comparação, não. Quem não se lembra de Moisés? Lá no Egito, nas melhores faculdades egípcias, com os melhores mestres, Deus disse: Olha, vai lá para o deserto de imediato, cuidar da ovelha de getro. Nem dele era. E Moisés não podia estar ali cuidando de ovelha, fazendo comparação. Para que eu estudei tanto? Ah, eu estava muito bem no palácio, eu estava muito bem no Egito. Não, Moisés, fique caladinho, vá cuidar das ovelhas de getro. No tempo, a sarsa vai arder e eu vou falar com você. Pronto, simples assim. É isso que Deus quer de nós. É ter a certeza que Deus está conosco. É ter a certeza que o Espírito Santo de Deus está conosco. Segundo a aliança que eu fiz com vocês, quando saíram do Egito, o meu Espírito habita no meio de vocês. Não tenham medo. Pronto, não tenha medo. Mudanças, não é assim? Requer esforço, requer adaptação. Acontece muito com os nossos missionários. Eu tive a oportunidade de lecionar na, no nosso seminário teológico. Hoje não, não tem mais essa necessidade, porque graças a Deus temos missionários com experiências transculturais lecionando missões no nosso seminário. Nós temos a disciplina de Fundamentos de Missões, Antropologia Missiológica, Missões Transculturais e hoje, graças a Deus, temos missionários com experiências transculturais. Mas, por um período de tempo, eu, eu lecionei essa disciplina de missões que eu amo tanto. E nós ouvimos muitos relatos de obreiros que estavam aqui, por exemplo, no Recife, coordenadores de áreas, e era tanto evento na área, era cruzada, seminário da família, pré-congresso de jovens, e era todo dia o um círculo de oração, e aquele dinamismo. Aí, de repente, o pastor, Deus e o pastor, vai para a missão. Quando ele chega lá, poucos crentes, poucos eventos, não pode fazer cruzada na rua. E o que é que Deus quer? Se readapite, passe pelo processo de uma adaptação da sua nova realidade e trabalhe para Jesus com a mesma alegria. Glória a Deus com a mesma força de vontade. Glória a Deus. Pregava para mil pessoas agora vai pregar para dez. O que é que Deus quer? Pregue para dez com a mesma alegria que pregava para os mil. Para as mil pessoas. É isso que Deus quer de nós. <laughs> o mais importante é que o Espírito dele está em nós. Glória a Deus. Glória a Deus. É isso que Deus quer de nós. Trabalhe com alegria. Não fique fazendo comparação, não. Trabalhe com amor. Não fique pensando na, na glória, no esplendor do templo de Salomão. Não. Você agora está com a missão de trabalhar no templo de Zorobabel. É outra realidade. Deu o melhor de você. Faça o melhor. Porque o seu galardão será pelo seu empenho, pela sua dedicação, pela sua força de vontade. É isso que Deus quer de nós. Ele disse: o meu espírito está com vocês. Eu fiz um pacto. Eu fiz uma aliança, eu estou com vocês. Se animem, trabalhe. Não, não fique fazendo comparações, não. Trabalhe. Glória a Deus. Pois assim diz o Senhor dos Exércitos: daqui a pouco, mais uma vez, eu farei tremer o céu, a terra, o mar e a terra seca. Como quem diz assim: eu sou Senhor, eu sou soberano, eu mando na terra. Glória a Deus. Será que Deus não tinha o poder de fazer aliança com outros povos, fazer aliança com outras nações, e de fazer com que chegue muita prata, muito ouro? Sim, mas às vezes Deus quer assim mesmo. Deus, eu quero assim, na simplicidade. Porque o Deus que se manifestou lá no templo de Salomão é o Deus que se manifesta no templo de Zorobabel. É o mesmo Deus. A glória, a suntuosidade, no sentido humano é bem diferente um do outro, mas o Espírito é o mesmo. O Deus que se manifesta nos grandes templos, nos grandes congressos, nos grandes eventos, é o Deus que está ali naquela congregação pequenininha, lá no sítio, na fazenda, no sertão, lá nas periferias. É o mesmo, é o mesmo Deus. Não, não é outro Espírito. Deus não faz acepção de pessoas, Jesus disse que onde estiver dois ou três reunidos no seu nome, eles, aí estou eu, não eu deles, Jesus não está presente só nas grandes multidões, nas grandes concentrações, ou nas grandes cruzadas, é com tristeza que eu vou dizer isso, é com pesar no meu coração, mas eu vou dizer, porque tem pessoas que só querem pregar nos grandes eventos, só quer pregar para multidões, tem pessoa que se sente muito grande, não quer pregar em qualquer igreja, não quer pregar em qualquer congregação, tem pessoas assim, quando o pastor escala ele para uma congregação polo, para uma congregação lá, daquele bairro, ele vai, com saúde a é doente vai, mas às vezes está escalado naquela rua, Esburacada naquele ponto de pregação ou naquela congregação pequenininha, qualquer resfriado, qualquer gripezinha diz que não vai porque está doente. É com pesar, com tristeza no meu coração que eu digo isso, mas você sabe que isso é verdade. Mas o mais importante é que Deus está presente. Quando está aquela grande multidão dos grandes eventos, mas está presente naquela reunião pequenininha, de oração, que tem poucos membros. Deus está dizendo: Eu vou fazer tremer o céu, farei tremer todas as nações, serão trazidas as coisas preciosas de todas as nações, encherei este templo de glória, diz o Senhor dos Exércitos. Olha o que é que Deus está dizendo: Que ele vai encher o templo de glória. Então não se preocupe, não, se a casa é pequena, se não cabe muita gente, se o templo não tem a mesma beleza, a mesma suntuosidade. Continue trabalhando para Jesus com alegria, com dedicação, com humildade, para a glória de Deus. Passa o texto, por favor. 8 e 9, que são os últimos versículos que nós vamos estudar. E é onde está o tema central da nossa mensagem hoje. Deus está dizendo assim: minha é a prata, meu é o ouro, diz o Senhor dos Exércitos. Sabe o que Deus está dizendo? Se eu quiser mandar prata, eu mando. Se eu quiser mandar ouro, eu mando, porque tudo é meu mesmo. Não faça comparações, porque lá tem muito ouro e aqui não tem ou não tem quase nada. Não faça comparação, não, porque a prata e o ouro pertencem a Deus. Ele pode trazer, pode mandar alguém trazer. Você sabe disso. Lembra quando Jesus nasceu? É claro que isso ocorreu, cerca de dois anos depois, mais ou menos, quando Jesus já tinha mais ou menos dois anos de idade, recebeu uma visita nobre dos magos do oriente, que não se sabe se eram três, a tradição diz que eram três, mas a Bíblia não diz, e eles trouxeram o que? Ouro, incenso e mirra. quero chamar a atenção, ouro, Deus mandou ouro para um menino que tem o quê? Dois anos de idade, claro que ali era profeta, falava da sua realeza, Deus está dizendo assim, minha é a prata e meu é o ouro, se eu quiser mandar prata e ouro, eu sei onde tem, eu, eu, eu vou buscar, eu mando trazer e Deus não poderia movimentar, mobilizar as nações e fazer com que as pessoas trouxessem. Mas às vezes Deus permite a gente trabalhar assim, na dificuldade, na escassez. É assim. Às vezes o obreiro vai construir um templo numa grande cidade que tem muitos empresários. Glória a Deus por isso. Bendito seja o nome de Jesus. <laughs> Aí um dá um, um telefonema para o pastor. Pastor, o que é que está prestando? Cimento. Tá bom. Quanto saco? Daqui a pouco chega o saco de cimento. Pastor, está prestando o quê? Ferro? Quanto? Assim, assim. Daqui a pouco chega os ferros. Assim? O que é que está prestando? Eu estou prestando aqui dos bancos. Pronto. Às vezes acontece isso. Daqui a pouco aquele templo está erguido. Deus abençoe. Glória a Deus por isso. Bendito seja o nome de Jesus. Despetou, tocou no coração. Você sabe disso. Você sabe disso. Mas às vezes é no lugar. Onde tem escassez, onde não tem muitas empresas, onde a oferta né, é pequena, as contribuições são poucas, são pessoas simples, humildes. Vá, vá, lá na, vá, lá na, lá em Moçambique, vá lá na África, vá lá em Guiné-Bissau. Não tem tempo suntuoso não, mas a prata e o ouro de quem é de Deus. Então, se ele quiser, ele manda. É só ele querer. Mas ele está dizendo assim, olha, não fique preocupado porque esse templo nem tem prata nem ouro, porque a prata e o ouro são meus. Aí Deus vai dizer assim: "A glória deste novo templo será maior do que o primeiro", diz o Senhor dos Exércitos. "E neste lugar darei a paz", diz o Senhor dos Exércitos. A pergunta é essa: como é que a glória desta última casa ou deste deste segundo templo vai ser maior do que o primeiro, professor? Não tem como? Aqui não tem tantos recursos, não tem tanta prata, não tem tanto ouro, não tem tantos construtores. Todo mundo está vendo que ele é infer inferior, mas Deus disse assim que a glória seria maior. Como se explica isso? Só tem uma explicação, porque esse templo foi restaurado por, por Herodes por volta do ano 20 antes de Cristo, ou seja, mais ou menos cinco séculos depois. Mas esse templo foi destruído lá no ano 70 da era cristã. E não há registro, mesmo com a reforma, a restauração de Herodes, que esse templo tenha recebido ouro e prata em abundância. Não há registro disso. Então, como se explica que a glória dessa segunda casa será maior do que a primeira? É porque na, na glória da primeira casa, lá no primeiro livro dos Reis, capítulo 8, versículos 10 e 11. Primeiro Livro dos Reis, capítulo 8, versículos 10 e 11. A glória de Deus se manifestou. Se você tem uma Bíblia, você pode conferir Primeiro Livro dos Reis, capítulo 8. Versículos de número 10 e versículo de número 11 diz assim: "Quando os sacerdotes saíram do santuário, esta é a ocasião da inauguração do templo de Salomão, o primeiro templo. Uma nuvem encheu a casa do Senhor, de maneira que os sacerdotes não puderam permanecer ali para ministrar por causa da nuvem. Porque a glória do Senhor encheu a casa do Senhor. Ou seja, a glória de Deus, aquela nuvem se manifestou, se fez presente. Então Salomão disse: O Senhor declarou que habitaria em trevas espessas. Na verdade, edifiquei uma casa para a tua morada, lugar de tua eterna habitação. Então, o que foi que se manifestou no templo de Salomão? a coluna de nuvem, a glória de Deus. Mas na segunda casa, essa que foi construída por Zorobabel, o próprio Jesus, o próprio Filho de Deus entrou naquele templo. Claro, torna a repetir depois que ele foi restaurado nos dias de Herodes. Se você tem um uma, papel e caneta, você pode anotar os versículos... Não vou citar todas as referências, mas vou citar algumas. Mateus capítulo 21, versículos 12 a 14. Marcos capítulo 11, versículos 11 a 15. Lucas capítulo 19, versículo 45. João capítulo 20, versículo 1. João capítulo 8, versículos 2 e versículo 20. Eu não vou ler todos os textos, mas eu quero ler apenas esse texto de Mateus capítulo 21, versículos 12 a 14. Olha que coisa Interessante, é a purificação do templo. No templo de Salomão foi a glória de Deus, uma coluna de nuvem que se manifestou, aqui foi o próprio Deus, o Deus encarnado, o Deus que se fez homem e habitou entre nós, foi ele que entrou no templo. Vários textos bíblicos provam que Jesus entrou naquele templo. Capítulo 21, versículo 12. Do evangelho escrito por Mateus diz assim: Jesus entrou no templo e expulsou todos os que ali vendiam e compravam. Derrubou as mesas dos cambistas e as cadeiras dos que vendiam pombas e disse: Está escrito: A minha casa será chamada casa de oração, mas vocês estão fazendo dela um covil de salteadores. Então observe que nesta neste templo inferiu ao templo de Salomão, mas quem entra Cristo? Quem entra? Jesus. Quem entra? O filho de Deus. O verbo que se fez carne habitou entre nós. O Deus humanizado entrou naquela naquele templo. E eu posso dizer que hoje essa essa história se repete, não é? Às vezes é uma congregação simples, pequena, sem muita glória, sem muito brilho, sem muita beleza, um lugar simples, mas você sente a presença de Deus. Você chega para cultuar naquele lugar, naquela congregação, mas às vezes o um número até pequeno de pessoas, mas você sente uma alegria, você sabe que Jesus está ali, que Deus está presente. E é isso que Deus quer de nós: que nós possamos trabalhar para Ele com alegria, sabendo que o mais importante não é a beleza, a estrutura do templo, mas o Espírito Santo de Deus que habita em nós e Jesus que se manifesta quando nós nos reunimos, porque foi Ele quem disse. Onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, ali estou eu no meio deles.